Olá pessoal, no vídeo de hoje eu vou explicar a vocês como arrumar esse problema do uso da CPU em 100% aqui no nosso Camtasia quando nós começamos a fazer alguma renderização. Eu vou mostrar a vocês aqui, já estou com o meu gerenciador de tarefas aqui aberto e o meu Camtasia está aqui, ó. Vocês podem ver que ele está utilizando 0% da minha CPU no momento, no máximo 0,6% porque eu estou apenas gravando aqui a minha tela. Mas eu vou começar aqui a fazer uma renderização. Vou clicar aqui em Share, vou utilizar este meu projeto aqui apenas como exemplo. E vou dar início aqui a uma renderização do vídeo. Olha, vocês podem ver que o uso da minha CPU foi para 98% e o Camtasia está consumindo, olha, 80,7%, 82%, ele fica oscilando, mas é algo em torno disso. Eu vou cancelar aqui e vou mostrar para vocês como diminuir o uso aqui pelo Camtasia. Cancelar, ok. Vou aqui novamente no meu gerenciador de tarefas. Para quem não sabe como abrir aqui o gerenciador de tarefas, é muito simples. Eu vou fechar ele aqui. Vocês simplesmente vêm aqui na barra de pesquisar do Windows e digitam gerenciador de tarefas. E clicam aqui sobre gerenciador de tarefas. Pronto, está aberto aqui e aqui está o meu Camtasia. E agora, para nós arrumarmos esse problema do uso de 100% da CPU, simplesmente nós clicamos aqui com o botão direito do mouse sobre o Camtasia. Vamos aqui em Ir para Detalhes. E aqui sobre Camtasia, nós vamos novamente clicar com o botão direito do mouse. Vamos aqui, olha, definir afinidade. E aqui nós vamos desmarcar CPU 3 e CPU 2. Este CPU 2, CPU 3, ele faz com que as renderizações fiquem um pouco mais rápidas. Mas só que quando elas ficam mais rápidas, tem vezes que nós não conseguimos nem utilizar o nosso computador direito para entrar na internet. Então, desabilitando essas duas opções aqui, ela vai ficar um pouco mais lenta, mas vocês vão conseguir acessar outras coisas enquanto o Camtasia faz a renderização. Vou clicar aqui em OK. Vou voltar aqui na minha aba de processos para acompanhar a renderização. E vou novamente aqui renderizar esse meu projeto de exemplo. Ele começou novamente a fazer a nossa renderização aqui. E vocês podem verificar, olha, o uso geral da CPU caiu aqui para 65%, 64%, e o Camtasia está consumindo sozinho aqui, olha, em torno mais ou menos de 50%, tá? Bom, então, pessoal, deixa eu cancelar aqui. Ok? E o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram aí, inscrevam-se no canal, deixe o seu like e qualquer dúvida, postem aí nos comentários. Até a próxima, então, pessoal.